Estamos de volta aqui no JR 23 e falando de um tema que, infelizmente, apesar dos alertas e dos serviços que são oferecidos na cidade, muitas pessoas ainda insistem, pega o lixo e joga onde não mora, obviamente, não vai deixar na porta da casa dele, pega o lixo e joga na casa do vizinho, de outro bairro e assim sucessivamente. É mais um caso lamentável que a gente acompanha de descarte irregular de lixo. Já tem as imagens, coloca na tela aqui do JR23. A Guarda Civil Municipal multou mais um empresário que descartou de maneira irregular tecidos às margens de uma estrada no Jardim Ipanema, na região norte de Franca. O homem foi flagrado deixando na estrada Alberto Carraro 8 sacos de tecidos oriundos de uma fábrica de moletom. Ele foi autuado segundo a Lei Complementar 9 de novembro de 96, que é o Código do Meio Ambiente do município, e deverá pagar uma multa no valor de R$ 598,50, além, é claro, de ter que fazer a limpeza de onde ele emporcalhou, né? É claro que tem que fazer toda a retirada desses produtos. Na última semana, duas pessoas também foram flagradas descartando restos de construção civil e galhos em uma área no Parque Moema. É realmente algo muito triste, né? E a gente tem, inclusive, uma arte agora que a gente vai colocar para você na tela com os números, né, dos atendimentos que foram feitos aí nesses primeiros meses do ano. A fiscalização ambiental. Foram 47 autuações ambientais, 23 delas por descarte de lixo, assim como essa que nós acabamos de falar, 18 por deixar animais de grande porte em via pública, 3 casos de maus tratos e 2 cortes ilegais de árvores, né? Então são 2 ocorrências aí de corte ilegal de árvores, tem que ter autorização. Virando a página, a gente já tem aqui as multas. Para descarte irregular de lixo, R$ 598,50. Abandono de animais, deixando animais soltos, R$ 638,24. E a multa pode chegar a R$ 1.595,60. Quem faz aí queimada de resíduos, de lixo, né, de qualquer produto, seja no terreno particular ou até mesmo em área pública, a multa pesada de R$ 11.967. E para casos de poda ilegal de árvores, R$ 398,90. Tem como denunciar? Você como cidadão? Tem sim. Tá aí, ó, girando, é claro, aqui no JR23, o canal de denúncia, né? Através do aplicativo, você tá vendo aí o aplicativo Ecofranca, que é gratuito, você pode baixar aí no seu telefone. Inclusive, você não precisa ir lá, né? Sair no tapa, brigar com seu vizinho, brigar com quem você tá vendo fazendo esse tipo de coisa errada, destinando, descartando lixo. Hoje, com o celular na mão, você tira uma foto, baixa o aplicativo, faz a denúncia e aí deixa por conta das autoridades que vão fazer aí a localização. Importante, né, também a ajuda das pessoas. Denúncias também podem ser feitas através aí pelo telefone 153 e o 3724-1033 são aí os canais de denúncia para ajudar também na fiscalização do meio ambiente. E lembrando que Franca tem aí os serviços, né, de coleta de lixo, tem os serviços também através das operações de arrastão, tem também a recolha programada, que a pessoa liga lá e pode, o caminhão vai na data e no horário que combinar para fazer a retirada dos objetos. Não tem motivo, né, para que as pessoas façam o descarte irregular de lixo.